Fala, estudante! Beleza? Licença Prêmio! Vamos falar hoje sobre a licença Prêmio no Tribunal de Justiça. Para você que vai ser, que tá para ser e que quase é escrevente. Vamos lá, gente. Vamos aqui. Estamos aqui no site do Tribunal de Justiça de São Paulo. Vamos entrar aqui em público interno e vamos no portal do servidor. Portal do servidor. Aí você entra com a sua senha. Vou mostrar para você ter cuidado aqui com a coisa. Vamos aqui. Aqui nós iremos aqui nesse GED. Aqui, ó, GED solicitações. É onde você vai agendar. Vai fazer pedido de férias. Vai verificar a licença prêmios. E dentre outras coisas. Vamos aqui. E aí vamos aqui em previsões. Vamos, previsões de licença prêmio. Olha aqui, gente, ó. Pra quem não sabe, a licença prêmio, né? Tá até escrito aqui, ó. A licença prêmio é concedida a cada período ininterrupto de 5 anos, desde que o total de ausências não exceda a 30, sendo abonadas ausência médica justificada, licença saúde da família. Interrompem a contagem, penalidade, falta injustificada, licença sem vencimentos, licença funcionária casada com militar, afastamento em outros órgãos com prejuízo dos vencimentos, reiniciando a contagem no dia seguinte à interrupção. Veja se você entendeu. Ó, eu tenho aqui 26 ausências dentro de 5 anos. Eu tenho 26 ausências. Eu posso ter até 30 ausências durante 5 anos, beleza? 30 ausências. Essas ausências podem ser as faltas abonadas, ausência médica, falta justificada e licença saúde, se você vai se afastar para cuidar de algum familiar. Aqui, gente, ó, eu fiz um vídeo sobre as faltas abonadas, certo? A falta abonada você pode faltar 6 vezes no ano, beleza? Se você falta 6 vezes no ano, em 5 anos, então você falta 30 vezes. Então, cuidado com isso, porque se você usar todas as suas abonadas, tipo, vai, ó, por aqui, ó, isso aqui foi tudo abonada, tá? Eu não posso, eu usei mais uma o mês passado, então eu usei 27 abonadas, isso aqui não computou ainda aqui. Suponhamos que eu use todas as abonadas, 30. E amanhã, uma emergência, eu tenho que faltar, tenho uma ausência médica. Então, se eu tiver uma ausência médica, mais 30 ausência, faltas abonadas, eu vou perder minha licença prêmio. Então, você que está entrando agora no tribunal, cuidado com isso. Quando a gente entra no tribunal, a gente fica todo empolgado. Posso faltar 6 vezes durante o ano, vou aproveitar, é um direito meu. Tudo bem, é um direito seu. Mas você corre o risco muito grande de perder a licença prêmio. Muito cuidado com isso, cuidado com isso. Então, só tire, só falte, só use suas faltas abonadas em datas especiais, como seu aniversário, aniversário da sua namorada, tal, coisa desse tipo. Mas não fique tirando, usando suas abonadas só por usar. Porque de repente você precisa pegar, você tem uma tendinite. Tendinite, em média, o ortopedista vai te dar entre 3 e 5 dias. Suponhamos que você usou aqui, por exemplo, eu, 26 ausências. Aí, suponhamos que eu tenho uma tendinite, aí passo no ortopedista, ou médico, sei lá, o clínico geral, o diaba 4 lá, e ele me dê 5 dias. Se eu somar aqui, vão ser 31 dias e eu perdi a licença prêmio. Então, a dica que eu quero deixar para você é essa. Não use todas as suas faltas abonadas, tá? Use a metade. 3 por ano tá bom demais, tá bom? Aqui, ó, não sei se você tiver alguma dúvida, deixa aí nos comentários que eu reforço mais isso aqui. Mas é o seguinte, você pode ter 30 faltas durante 5 anos, sendo essas faltas abonadas, ausência médica, falta justificada e licença saúde da família. Se você tiver uma penalidade, aí você, tipo, interrompe tudo, começa a contar tudo de novo.
Então, se você tiver uma penalidade ou uma falta injustificada ou uma licença sem vencimento, essa licença sem vencimento é o seguinte, nós podemos pegar até 2 anos de licença para tratar de assuntos particulares. Então, se você pegar a licença sem vencimentos, você perde a licença-prêmio. E também aqui, ó, tem essa licença funcionária casada com militar. Se você pegar isso aqui também, vai perder a licença-prêmio. E afastamento em outros órgãos com prejuízo dos vencimentos. Tem um pessoal que é do tribunal que é emprestado, por exemplo, ao TRE. Então, esse pessoal recebe pelo TRE, não tem direito, sabe? Se eles receberem pelo TRE, eles não têm direito à licença-prêmio. Quando ele voltar para o tribunal, começa a contar tudo de novo. Aqui, ó, reiniciando a contagem no dia seguinte à interrupção. Então, gente, é isso aí. A dica da licença-prêmio é essa, para você não usar suas faltas abonadas, porque vai influenciar na sua licença-prêmio. É isso aí. E a licença-prêmio é mais um motivo para você estudar para o concurso de escrevente. São 90 dias, cara. 90 dias você em casa, ou você pode vender as licenças prêmio, ok? É isso aí, gente. Um grande abraço, felicidades, coragem e sucesso. Até a próxima. Tchau!